Oi, gente, tudo bom com vocês? Então, no vídeo de hoje eu trago mais uma playlist internacional. Sim, gente, como vocês já sabem, eu amo gravar vídeo de playlist, vocês também amam, porque sempre quando eu gravo tem mais de 1.000 visualizações aqui no canal. Então eu espero que vocês curtam muito esse vídeo, porque só tem música muito, muito, muito boa, gente, é sério. Ainda mais se você é do TikTok, assim, então tenho certeza que você vai reconhecer essas músicas que tem aqui nesse vídeo. Então, se você gostar, gente, não esquece de deixar o like aqui embaixo. Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. E não esquece de me seguir nas redes sociais que estão aparecendo aqui na tela. E ativa o sininho de notificações aqui no canal, hein? Então é isso, bora começar o vídeo! A primeira música da playlist, meu Deus, ela é perfeita, gente. Cara, o The Weeknd é tudo. Sente só a vibe dessa música, entendeu? Porque assim, sem condições. I can see clearly when you're on my side. I'm going to run along. I'm sleeping till I feel your touch. I'm drowning in the night. I don't like this, you're the one that I just. A próxima música também tem assim, essa vibe muito, sabe? Não sei nem explicar, mas ela é muito boa. Só pra avisar logo, eu não sei muito a letra dessa música, mas ela é muito boa de escutar assim, sabe? Gente, essa próxima música, ela assim, ela é perfeita, ela é a melhor música dessa playlist. Quem concorda, respira. Gente, essa música aqui eu também não sei a letra, só sei a do refrão, porque, né, a gente escuta assim no TikTok, aí só, a gente só aprende o refrão, né? Mas enfim. Gente, essa próxima música eu descobri ela faz um tempo. Mano, que barulho é esse, cara? Ela é antiga, mas quando eu ouvi eu gostei muito dela. E eu até coloquei de intro aqui no canal. Então eu acho que vocês vão reconhecer. Gente, a próxima música que eu vou colocar aqui, ela é muito fofinha, a tradução dela é muito fofa. Depois aí vocês pesquisam, que sério, ela é muito lindinha. Lately,
Sim. Gente, essa próxima música eu vou dar um aviso aqui que é melhor assim, você escutar ela sem ver a tradução, porque ela é meio assim, vamos dizer, pesadinha, né? Mas finge que não é. Ela em inglês, ela fica mais bonita, fica mais seduzente, né? Aquelas coisas, então. E essa versão aqui da música, ela é mais lentinha, sabe? Porque ela normal, ela é bem mais rápida. Mas é isso, só pra avisar pra vocês. Essa parte é muito boa. Então, né, gente, por que eu estou aqui agora neste vídeo? Eu tava gravando ali, né, a playlist normal, só que meu celular ficou sem memória. Aí passou uma hora tentando, né, arrumar um espaço nele pra continuar gravando o vídeo. Daí eu consegui. Só que já tá escurecendo aqui, então lá não tá mais tão iluminado como tava antes. Então eu vou continuar gravando aqui, que é o único lugar do meu quarto que tem mais iluminação, né? Mas assim, relevem isso aí e vamos continuar a playlist. Bom, gente, a próxima música da playlist, ela assim, é demais, entendeu? É perfeita, sabe? Ela é bem romântica assim, entendeu? Ai, sem condições. Só escutem, só escutem. Gente, essa próxima música é uma mistura, na verdade, de duas, que é uma da Ariana Grande e outra da pessoa que eu não sei o nome. Vai estar aí aparecendo na tela pra vocês e meio que o remix dela eu acho muito maneiro, então eu vou colocar nessa playlist. Bom, gente, essa próxima música, cara, eu era muito, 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 muito viciada nela uns meses atrás. Só que eu ainda escuto ela mais nem tanto, mas eu vou colocar nessa playlist porque ela sim, ela é muito boa. Música
tocando assim, ó. A última música dessa playlist, gente, sim, já chegou o fim, infelizmente. Mas enfim, é uma música assim, bem vibezinha. Eu não sei a letra, então vocês só vão escutar aí. Eu gosto dela, então é isso. Pra finalizar com chave de ouro. Sim. Oi. Ai, já tá gravando. Bom, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. E se você gostou e quer que eu traga mais, não esquece de dar um like aqui embaixo, dá muito like nesse vídeo, tá bom? Se inscreve aqui embaixo no canal se você ainda não for inscrito. Me sigam nas redes sociais que estão aparecendo aqui na tela. Ativa o sininho de notificações pra você não perder nenhum vídeo aqui no canal. E é isso, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!